Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Trazendo pra vocês aqui Ninja Assassin. Eu já ia falar o nome errado já, já buguei tudo, deu um branco aqui na mente. Então galera, se inscreva-se no canal, deixa seu like aí pra tá apoiando, marca essa caixinha e ativa o sininho, beleza? Aí então tamo junto, falei tudo ao contrário, mas tudo bem. Vambora, tá aí o vídeo aí ensinando aí. Olha só, eu peguei 600k mais de poder, pessoal, de um dia pro outro. Então, se vocês querem fazer isso também, vou deixar aí como eu fiz vídeos aí e como ficar forte assim. Eu vou deixar na descrição aí, beleza? Pra vocês aprenderem também. Vou deixar dois vídeos aí, que é o autoclicker e o atravessador de parede. Só que eu acho que o atravessador de parede não é necessário mais, mas é necessário pra fugir. Então, se você quer treinar sozinho, sem ninguém, é só usar o atravessador de parede, o hack. Ali, ó, na cabana lá, tem o safe, né, safe zone. Então você não precisa se preocupar muito, porque ali você vai ter escudo. Vai ter a proteção, né, ideal. Então é isso, galera. Olha a minha roupa. Que roupa que é essa aqui? Que nível que é? Vocês sabem que nível que é essa aqui, ó, vermelha. Com os detalhes vermelhos assim, ó, preto com um detalhe vermelho. E eu tenho essa espada aqui, não se assustem, não se assustem. Olha, pau, olha essa espada, cara. Olha, de fogo, mano. Olha isso, velho. Eu vou mostrar minha aura pra vocês também agora. Eu tô com muito poder, muito mesmo. Vou mostrar minha aura aqui, peraí, deixa eu aumentar o gráfico aqui pra ficar daorinha. Olha isso aqui, ó. Olha a minha espada como fica, com o gráfico mais alto. E agora minha aura. Bum! Olha isso, cara, é Goku, velho, é Goku roxo. Tô zoando. Eu não tenho raio ainda nessa aura aqui, roxa aqui. Não sei, eu acho que queria que isso aqui seja roxo, né? Lilás não, acho. É roxo. Então, ficou muito top, cara. Olha essa aura, velho. Olha essa aura. No escuro, quer ver essa aura no escuro? Olha, no escuro é mais top ainda. Olha isso, cara. Olha que lindo, velho. Esse raio na minha espada. Nossa, mas você tem que ficar forte que nem eu. Eu deixo o link do vídeo aí pra vocês acessar, beleza? Então é isso. Deixa eu baixar aqui o gráfico aqui pra não dar nenhum lag aí, atrapalhar nós aí. Vou mostrar aqui meus itens que eu vou pegar futuramente. Eu quero ficar muito forte, quero pegar 1 milhão, quero ficar entrar no rank lá dos... Quero ficar entrar no rank lá dos caras lá. Dos mais fortes aí. De todo o jogo. Eu não tô no rank, como vocês podem saber, né? Que eu tô muito podre ainda em comparação com os caras. Tô muito ruim ainda, ó. Olha isso, cara. Pra mim entrar no rank, eu preciso de mais 2 milhões e 500, cara. Nossa, cara, tô muito forte, velho. Não dá. Tá muito forte. Isso aqui é hack ou alguma coisa do tipo. Ou eles estão usando o doble e deixando o PC ligado direto. Ué, muita coisa, cara. Não tem como pegar os caras mais, não? Ou tem? Eu não desisto. Eu vou conseguir entrar no rank ainda. Eu vou conseguir entrar no rank, pessoal. Tô falando pra vocês que eu vou conseguir. Então, vamos lá ver que espada que eu vou pegar depois dessa aqui. Eu tô com 610, mas com o reputação tá com 1845. Caraca, mano, eu tô muito forte, velho, muito forte mesmo. Essa espada aqui já peguei, já passei por essa já, ó, dessa caveirinha aqui, eu achei da hora ela. Aquela ali eu achei da hora também, só que eu deixei treinando automático, né, como vocês podem saber. Aí eu peguei essa aqui, ó, olha essa aqui de fogo. Essa aqui de fogo, cara, olha isso, 600 mil. E essa aqui, eu quero pegar essa aqui, cara, 830 mil. Essa é dos meus sonhos, cara. 800. Olha isso aqui. É um machado, mano. É um machado muito top aqui. Sei lá o que que merda é isso aqui. É um machado. Então, eu vou pegar essa aqui, ó. Essa aqui eu pego amanhã. Essa aqui eu quero pegar amanhã. Essa aqui é escura aqui, ó. Nossa, é muito obscura, cara. É muito foda. É muito forte, cara. É muito forte. Deixa o seu like aí, pessoal. Aqui tá... Nossa, tô muito ficando muito forte aí pra vocês aí. Mostrando aí como é que tá. E a roupa. A roupa que eu quero. Desculpa aí, peraí, que tá dando um lagzinho aqui. Mesmo assim, nossa, tá ruim o gravador. O Wi-Fi tá um pouquinho ruim aqui, beleza? Mas mesmo assim eu não deixo de gravar vídeo pra vocês aí. Pra deixar vídeo preparado aí pra vocês, pra vocês não ficar sem. Aqui, ó, 830. Essa aqui ficou meio, sei lá, meio bichinha, mas eu vou usar essa bagaça. Não ligo pra cor, pessoal, não ligo pra cor. Não, se, desculpa aí se foi alguma coisa meio, sei lá. Mas assim, ó, olha isso aqui, essa aqui do arco-íris vai ser da hora. Não, mesmo que seja coloridão demais, mas eu acho da horinha. Porque a espada também eu quero pegar um dia, aquela espada do arco-íris. Então, olha essas roupas, cara. Olha esses itens, eu vou pegar tudo isso aqui. Eu vou pegar tudo isso aqui, vocês vão ver isso aí. Até o final do mês eu quero tudo isso aqui já. Então, deixa seu like aí pra tá apoiando aí. E quer assistir até o final, comenta aí embaixo aí quanto de poder você tem. E qual que é o seu nome aí, pra nós tá jogando junto, beleza? Comenta aí, família, ó. Como é que fala mesmo o nome? Hashtag. Ó, esqueci o nome hashtag, cara. A brisa. Então, aí você coloca aí hashtag família Empire. E coloca aí seu nome no Roblox aí. Que eu tô tentando excluir todos. Deixa a lista aí.
E vou tentar excluir todos os gringos aqui. E vou adicionar vocês. E eu vou fazer um vídeo aí depois. Vou gravar e vou falar. Eu vou falar que hora que eu vou entrar no jogo. Pra vocês entrando nessa hora em ponto, beleza? A hora melhor pra vocês tá aí. Eu vou ver aí que hora que vai ser. E vamos ver aí como que eu vou poder jogar com vocês, beleza? Não sei se eu vou mandar o Discord depois. Talvez eu deixe na descrição. Talvez, eu não tenho certeza. Mas eu vou dar um jeito de fazer um grupo aí no Discord, beleza? Pra nós conversar aí, nós entrar e gravar junto, beleza? Vocês vão aparecer no vídeo aí, vou falar o nome de todo mundo e vou mandar salve. Então, pessoal, olha isso. O Nintendo Evento, eu fiz o Nintendo Evento aqui que eu peguei aí, tá? Aí eu fiz o vídeo também, se vocês quiserem aí, visitem o canal aí, beleza? Se você não for inscrito, inscreva-se pra não perder nada aqui, cara. Eu vou começar um pouquinho aqui, zoar um pouco. Eu tô pulando, ó, olha só meus saltos, olha meu salto. Vamos fazer um teste aqui. Pera aí, vamos lá, antes de matar alguém. Não, vou voltar ali. Eu fiquei com carinha ali, eu vi que ele tava pedindo pra ser morto. Ó, quando o cara fica parado assim, ó, ele tá pedindo pra ser morto, tá vendo, ó? Uma só. Nossa, cara, que da hora. Olha isso aqui, tá pedindo pra ser morto também. Ah, seu noob! Não consegue voar muito, então vou matar isso aqui também. Tô nem aí. Errei tudo, acertei. Então, aqui, ó, o badalão. Então, pessoal, olha só, vamos ver se eu consigo chegar lá em cima, pulando do chão. Do chão até lá em cima, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Uhul, consegui chegar lá em cima, cara. Olha a altura que eu tô pulando, mano. Eu tô pulando muito. É demais. É muito poder, cara. Eu tô muito feliz mesmo. E se você chegar a esse poder, vocês vão entender como que é essa grandiosidade, cara. É muito poder, cara. Essa aura é muito bonita, cara. Só precisa ficar um pouquinho mais forte, não acha? Ok, vou caçar todo mundo. Com a espada seria melhor, só que eu gosto da Shuriken, porque é um tiro só. Mas com a espada vai, vamos ver se eu pego esse carinha aqui. Não consegui pegar ele. No ar meio complicado, deixa eu achar ele aqui. Olha lá, ó. Achei que eu tinha acertado, mas não. Nem relei nele. Tá fugindo demais, tá dando a volta aqui. Não sei onde ele tá, mas deixa quieto. Vamos pular aqui. Vamos descer ali. Quase achei o macaquinho. É um macaco agora? Vamos pegar ele. Peguei. Não consegui pegar. Uau! Peguei? Ô, louco, mano. Que esse cara é feito do quê? Ele não morre, não, mano? Ô, louco. Só que se alguém souber uma explicação pra isso. Olha aqui. Olha a guerra aqui. A guerra. Deixa eu entrar nessa guerra. Eu sou muito rápido, pessoal. Tô muito rápido. Eu tô me desconcentrando. Eu não tô conseguindo acertar os caras. Não sei. Olha, matei já. Então, tudo bem. Já matei um deles ali. Só sei que eu preciso de mais reputação aí pra mostrar pra vocês aí. Nossa, tô muito, muito forte, cara, com 600 mil. Eu quero 1 milhão. Agora eu vou fazer... O próximo vídeo que eu fizer desse jogo aqui vai ser pegando 1 milhão, beleza? Vou pegar... Não, ou se não, a roupa lá, aquela espada lá. O machado. Ou o machado ou 1 milhão. Vou fazer um vídeo aí, beleza? Mostrando esses dois. Então, vamos ver. 1 milhão acho que vai demorar um pouco porque eu não tenho o dobro, né? O dobro de experiência, mas tudo bem. Matei? Não matei. Acho que tinha matado aquele cara, mas não matei ele. Acho que agora eu matei, não matei. Sai daqui. Eu não matei, caraca, velho. Ele tá fugindo demais. Olha ali. Pô, matei. Ah, um tapa só. Eu tô muito forte, cara, tô muito forte. Olha, os poderes que tá aqui nem comparam o meu. Ó, comenta aí se vocês já viram um cara mais forte que eu. BR, mais forte que eu, beleza? Que eu não quero... Eu quero ser mais forte BR, cara. Eu quero ser mais forte, velho. Não tem como, eu quero ser mais forte. Quero mostrar pra vocês aí que eu sou muito forte mesmo. E trazer vídeos aí todo... Nossa, forte demais. O cara pulou a tempo. Nossa, que ninja é esse, cara? Ele sumiu, esse é do jogo? Esse é do jogo, certeza. Então, a roupa que eu mais quero... Eu vou falar pra vocês que é a roupa que eu mais quero. Ah, o Safe Zone aqui. Pera aí que eu tô muito rápido. E vamos entrar aqui. Entrei. A roupa que eu mais quero dessas aqui... Deixa eu olhar aqui. Não é a mais cara, não. Ó, eu queria de fogo. Ou essa aqui do fantasminha da ó, é top. É top, cara. Não sei como é que é atrás dela. Deixa eu tentar ver aqui. Ah, do fantasminha. Fantasminha é top demais. Aquela ali também, só que do fantasminha é melhor ainda. O fantasma é muito top, cara. Olha do fantasminha ali, tá vendo ali, ó? De fantasminha e a outra lá. Agora vamos correr aqui, vamos pra floresta. Que é a área que eu mais gosto da floresta. Aqui parece que você é um ninja mesmo, você tá na floresta. É muito da hora, cara. Muito top mesmo. E parece que eu tô voando, eu dou volta no mapa inteiro, velho, pulando. É muito top mesmo, cara. Mas então é isso, pessoal.
Se você gostou do vídeo aí, deixa seu like aí pra não perder nenhuma notificação. Isso vai ajudar bastante. Quiser ideias aí, quiser me dar ideias aí de vídeo, pode falar aí que eu vou estar trazendo aí. De jogo também, que jogo você quer que eu esteja trazendo. Quem quiser hack de Shinobi Life aí, pode comentar aí que eu vou trazer mais hack de Shinobi Life aí, que muitos pedem aí também. E então é isso, pessoal. Eu mandei um vídeo aí de cofre aí, de como você tem cofre ilimitado no Jailbreak. Cofre ilimitado, cofre infinito você vai ter, que você vai ficar enviando direto. Então é isso, vou deixar o vídeo por aqui. Se quiserem ver, visita meu canal aí, que vai ter vídeos novos aí da hora pra vocês assistir, beleza? Então tamo junto. Falou!